citei alguns, o qual vou apresentar agora. Vamos começar com... agora. Vamos começar com... agora. Vamos começar com... Coquetel informal e bastante descontraído marcou o acontecimento. Paulo, o seu jubileu de São Paulo, foi escolhida como Miss Simpatia. Thank you.
orquestra do Grupo no Ribeiro, uma festa de beleza e que fez parte das comemorações ao... Uma disputa sensacional com os participantes unidos no mesmo objetivo: conquistar a vitória. Decoração de bom gosto, relembrando o cangaço e cenas nordestinas. Uma espécie de volta às nossas origens.